Pega esse buff aí, irmão. Deneve 1, cara. Deneve 1. Ah, mano. Começou, velho. Começou, velho. Cara, vamos... Começou os trolls, velho. O cara já vai perguntar já de meteoro, velho. Ai, mano, na moral, mano. Os caras vão quitar na primeira morte que tem, porque vocês ficam falando essas coisas aí. Aí o cara vai perder a pedra dele. O cara vai perder a pedra dele, entendeu? Aí vai falar que é culpa minha. Não sei o que esse tanque falou, velho. Eu não falo português, desculpa. Mano, não vai cair o trinket com o Mirra, velho. Não vai. Não vai cair o trinket com o Mirra. Watch your step. Watch your step. Make a damn good statement. There is no replacement. A body by Satan. Got a bad little waste. And we tearing down this place. Off the liquor that we chase. Got some egos to the face. Baby, I don't need no space. Come and watch your step. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's my sex drugs. One. Cocaine by so insane. Jealous of the clothing that she wears up on her tight. O Plish batendo 10 casinho ali, curando legal, ó. Watch your step. Watch your step. Olha lá, velho, ó. Mandola, mandola, pega essa cura aí pra você, ó. Watch your step.
Nossa, que lindo, hein, velho. Ó, batendo mais que o druida já, mano. Batendo mais que o druida, mano. Caraca, maluco. Olha lá, ó, curou pra caralho, bateu pra caralho. Vocês vê, né, mano? Vocês vê, velho. Watch your step. Watch your step. Begad. Olha lá, cara, batendo 13k no boss, velho. Meu amigo, meu amigo, pega esse priest, cara. Pô, mano, pega esse. Nossa senhora, mano. É nada. Rapaz. Porra. E aí, cara? Watch your step. Run. Que isso aí faz você lembrar, mano? Faz lembrar que Priest tá batendo mais que druida? Watch your step. Positive. Watch your step. 5, 4. Run. Watch your step. Corre. Nunca consigo sair vivo nesse pezinho, cara. Nunca saio vivo nesse pezinho, mano. Watch your step. Eu sempre morro nessa mecânica aqui. Sempre. Tá birrez não. Só caça essa. Thank you, bro. Shockwave. $22k de dano, olha ali, velho. $22k de dano esse bicho, ó. Agora tá caindo, mas. Pô, mano. Caraca, maluco. Fala mal aí de Priest, mano. Mandou um PI no Mirra, velho. O Mirra não merece. Quem tá ganhando PI é só o Mage e o Mandola. Se o Mandola começar a trollar no chat ainda, eu vou parar de dar PI nele. Shockwave. Dar PI em mim mesmo, mano, pra não poder bater mais. Shockwave. 4, 3, 2, 1. Negative. Shockwave. Nossa, mano, o Sanguine curou o AD full, velho, praticamente. Semana aqui é foda, né, mano? O AD tá castando. Não tem o que fazer, né?
DK pode dar o puxão, mas o DK não dá porque ele esqueceu de colocar na barra. Entendeu? Foda, cara. Shockwave. Ai, ai, será que aguenta 4 stack, velho? Será que aguenta 4 stack? Será que aguenta? Olha lá, mano, o Mirra batendo menos que o tanque, mano. Depois ele vem falar que esse DK aleijado bate bem. Empower. Spread. Shockwave. 4, 3, 2, 1. Negative phase change. Spread. 5, 4, 3. Shockwave. Dá uma asinha no tanque ali, né, velho? Deixa eu curar um pouco ele. Spread. Acho que dá pra aguentar mais uma, hein? Acho que dá pra aguentar mais uma, hein, galera? Phase change. Shockwave. Spread. Nossa senhora, não deixa ter a próxima. Na moral, meu amigo, eu fui na merda. Shockwave. Spread. Rapaz, rapaz, que porra foi essa? Mano, eu tenho que ver qual que é o meu CD defensivo, velho. Porque eu usei uma parada aqui, mas não adiantou em nada. Ah, eu tenho isso aqui que é o de cura, mas... Ah, tem um CD defensivo de grupo, mas eu não quero dar CD defensivo pro grupo. Eu quero pra mim só. Porra, mano. Caraca, maluco. Quase rodei, mano. Mano, reseta aqui rapidão pra mim lá fazer mecânica, vai. Reseta pra mim lá fazer mecânica. Shockwave. Mano, por que o Adi não tá mirando em mim? Aqui atrás, ó. Mira em mim, cara. Target you. É, Shockwave. Tentei dar loss, mas ele conseguiu me pegar. Me achou. Dá loss, dá loss. Deixa eu morrer. Shockwave.
Mano, vocês vão ter que voltar, que o cara tá lá atrás. Aí, pô. Shockwave. Target you. Shockwave. Watch your feet. Shockwave. Poxa. Aí foi boa, hein? Já morri, velho. Four. Shockwave. Acho que dá pra timar uma 16, velho. Na moral, vou subir a minha 14 pra 16. Dá pra subir, velho. Acho que dava pra fazer o pull dos dois, né? Dos dois packs, né, irmão? Que dava, hein? Sim, claro que sim. Ele ganhou asa, ele ganhou shield. Puxei 30k de HPS. Tu morreu pra pezinho. O Mandola morreu pra pezinho. Depois o Mirra morreu pra pezinho. E faltou heal. Claro, vou curar a hit kill de vocês. Mais uma peça de tiro, pelo menos, velho, pra ficar chique. Dei as quatro peças, foda-se, entendeu? Mais uma eu já fico felizão, mano. Passou, passou! Ah, isso aí eu já percebi já, cara. Eu já percebi, mas eu ia jogar a cura em você, a cura direta pra não deixar você morrer, mas daí a vida dele dropou, eu tive que usar nele, não consegui te salvar, cara. Tu vai ter que começar a fazer que nem o Mirra, cara, começar a bater fofo, que daí ele não perde o agro. Primeiro grip que ele deu na DG. Caraca, Mirra! Olha lá, eu vou deixar ele morrer, mano. Deixa ele morrer. O cara não merece cura, velho. O maluco que faz isso não merece cura, mano. Na moral. 64k de crítico na cura, mano. Nossa, velho, que roubado. Nem meu xamã faz isso. Tem
o meu xamã faz isso, velho. Quero ver como é que eu vou curar esse boss, velho. Eu não tenho cura pra todo mundo se tiver longe na hora da que arremessa pra trás lá que tem a orb, velho. Eu não tenho cura pra todo mundo se tiver longe. E o Mage tá toda hora longe, mano. Eu vou ter que estacar perto de você. Não perto, né? Mas vou ter que ir pra perto de vocês aí, próximo, pra conseguir curar, velho. Ah, mano, eu vou drinkar, mano. Deixa um mirra aí com vida abaixo. Eu tô trolando já, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. 4, 3, 2, 1. Run out. 5, 4, 3. Vai, cara, reseta, mano. Watch your step. Run out. Pedrinha um pouquinho mais alta que ela do ruim, hein? Acho que 15, 16 é o limite, velho. Tem que pegar mais gear, não vai dar pra fazer 18 não. Igual o druida. Bate muito mais que o druida, mas o druida tava, tipo, tava curando melhor, mano. Pelo menos esse boss aqui, né, cara? Esse boss aqui é chato pra caralho. Tu pega a orb, aí tu leva dano, e o dano que tu leva com a orb é dano aumentado, saca? É uma merda. Aí tipo, tu toma o círculo, toma a orb. Pô, mano, é chato pra caramba isso aí. Da gripe, mirra, da gripe, mirra. Não é a gripe de doença não, cara. É o gripe do DK, pra você puxar. Caraca, velho. Mano do céu. É, Deneve, ainda bem que tu tá carregando, viu? Se tivesse chamado qualquer um pra essa pedra aqui, qualquer um level 400 e level 400 tinha quebrado já. Two.
Vai agarrar a patrulha aqui, ó. Calma, Mandola, peguei você. Tô atrás de você e te peguei. Aguenta aí. Tá entrando a cura. Target you. Nossa, sem Lust, agora a pedra vai quebrar, mano. Não vai conseguir fazer. Poxa, é foda, hein? Sem Lust não vai timar, velho. Run. Breath incoming. Aí não, hein, Mage. Run. Breath incoming. Positive. Maluco. Virou goleiro, hein, mano. Spread. Virou goleirão, hein. 5, 4. Run. Pegou minha pena, arrombado. Quase que me mata, velho. Breath incoming. Lá, velho, quase mais dois, hein? Se o tanque não trola aquela hora lá, velho, tinha pego, hein? Ah, outro off-hand, mano. Eu só pego o off-hand o tempo inteiro, mano. Cara, na moral, eu só pego o off-hand o tempo inteiro. O cara pegou. O cara. Ah, o cara pegou. O cara pegou. Espero que ele não tenha te dado o trinket, cara. Tu não merece, velho. Tu não merece, cara. Tu não merece, cara. Tu não merece, velho. Tu não merece.